americano. Talvez sejam homens da companhia de seguros. Alguém sempre os manda para proteger seus interesses. Não se preocupe. Mas, parece que são fantasmas, não sei. Mesmo assim, não se preocupe. Parecendo um espantalho. Eu sou sua lápide. Sidney Chaplin em Satana.
Oh dear. Bom dia, reverendo. Ei, a carga está em suas mãos. Muito cuidado, viu? Poderia ser melhor, sócio. A melhor carga de minha vida. Está contente porque vai receber um gordo 50%. Isso mesmo, enriquecer e progredir. Está muito quente, não? Está indo para Green Hill? É. Posso sugerir que nos apresentemos? O caminho é longo para Green Hill. Reverendo Loden. Meg Sand. Roy Hughes, é um prazer, senhor. Levanta, gringo. O general Tampico vai ficar contente. Vamos. Thank you.
Bom trabalho, Lasky. Vamos lá, rapazes. É que bueno. Nos vemos no posto de Green. Ok, Lasky. Notícias, general. El Moreno e o Oro, eles não apareceram, general. O tenente Miguel Moreno é mais capaz que todos vocês juntos. É meu melhor homem. Não tente me dizer que ele me traiu. Você não está pensando mesmo que eu? Claro. Por que não pegamos o ouro? Eu não tentaria. Com Lasky e Morgan por perto, não teremos tempo. Se não quer o ouro, caia fora. Seja abençoado pelo céu.
Deus se compadeça de sua alma, que a terra lhe seja larga. Somos todos pecadores, seres humanos, como foi o Senhor entre nós. Seus pecados sejam reconhecidos e perdoados, como a alma da boa criatura que agora se dirige à sua morada final. Que a terra o receba e o guarde para sempre em paz. És pó, e ao pó retornarás. Aquí, excelentísimo José Manuel Francisco Mendoza Montezuma de la Plata Pérez Rodríguez, conocido como el viejo general Tampico, ainda que tarde me rendo a Gold Spring. E que este homem seja, enfim, perdoado por seus pecados cometidos por causa das tentações do mundo. Bem, querida. Vim buscar o meu dinheiro. Aham, eu não sabia que tinha agora um novo sócio, hein? Por que não fica calado, Uma? Já conhece o Lasky. São $5,000. 5 mil? Mas concordamos em 2 mil? 5 mil. Ora, seu grandíssimo. Se pudesse, eu subiria para 10 mil. Agora caia fora. Isto é só uma parte. Não se esqueça, se ainda quiser o seguro. Queira me desculpar pela invasão, senhora Alma. Até à vista, sócios. Que atrevido! Ah, muito bom esse tipo de trabalho. Agora acho que podemos nos preparar para a chantagem da viúva do prefeito. Chupe as suas balas, Uma. Das finanças cuido eu. Vá engordando. $200, cavalheiro. Ah,
Moço, ele traz má sorte, Dance. Vá punir seus caixões. Acabei de fazer um de primeira classe. Então vá fazer propaganda a respeito. É exatamente do seu tamanho. Já estou perdendo a paciência. Ele é meu amigo. Me incomoda os olhos. Estou fora. R$500. Eu cubro com 1.500. R$6.500. Droga! Você me trouxe sorte, Vitor. Fulano. Yas. Correia. Um momento. Vamos conferir. Acho que você perdeu a parada. Oil Street Flash. Isso é que é sorte, não é, amigo? Posso fazer alguma coisa por você? Onde vai com o nosso dinheiro? Você roubou? Sou a favor do meio a meio.
atrás de uma revanche, hein, Lask? Vai ganhar? Hã? Né? Sim. Sally! Chame os rapazes. Lask está por aqui. Receber o que merece, Lask. Onde está? Vai se esconder, covarde! Saia! É! Que dia quente. Oh, bom dia, reverendo. Sabe que ganhou dinheiro por ser meu amigo. Sabia disso, hein? Oh, Dusty, serás um guia. Não podes abandonar jamais essa cidade. Espero que entenda o que estou dizendo, hein? Essa cidade nunca reconheceu minha sina e não estou me gabando também, hein? Ei, amigo. Ouviu o que eu disse? Que tal uma bebida? Agora não. Vamos ao barbeiro. Tá muito cheio aqui dentro. Também eu não preciso cortar os cabelos e me barbei sozinho. Não quer uma bebida? Calma, Dusty. Vem aqui. Ah, é fácil me acalmar. Eu posso me controlar. Eu só não gosto de sentir sede.
Será que está querendo que o velho Dusty aguente algumas horas sem colocar um gole de bebida na boca, é? Sei. Eu vou te contar uma história. Então por que está me querendo aqui? Como vai ver, Dusty? É uma história verdadeira. Tempos atrás houve no México um ataque ao Roche. Quando estavam para agarrar o ouro, um outro homem ali emboscou os bandidos e os usou a todos. É, e agora esse outro homem está rico, é como o rei Salomão. Não, Dusty, a grande caixa estava cheia de pedras. Este sim foi um bom truque, que tal? Não, aquelas pedras tinham seu valor. Valiam ouro puro. É, agora você me pegou mesmo. E o homem? Ele matou todos os homens. E quem te contou isto? Um outro cara. Ele queria 50%. Ele queria 50% da carga. Sobre as pedras? Não, sobre o ouro. Mas este homem era muito guloso. Queria tudo para ele. E não é para menos. Deixa eu terminar. O guloso se conhece o caminho do coveiro. Fecha esta coisa. Por quê? Não gosta de música? Falando em coveiro, já que temos que andar, eu quero te mostrar uma coisa a respeito. Antigamente, em Boston, eu fazia esculturas... Sempre a velha história, Dusty. Nunca entendi como um prêmio de escultura, a honra da cidade, pudesse ficar com Papa defuntos. Vocês são um bando de ingratos. Só ainda vou ter minha chance. Morgan. Esses amigos, péssimos clientes, sabe? Ah, o que posso fazer se aqui não há quem sequer tenha uma Winchester? E Morgan é o pior deles. Afiado como uma faca, o miserável. Ele é um animal, esse sujeito. Eu não sei o que deseja, amigo, mas se quiser meus conselhos, acredite que são os melhores. Gosta do meu estúdio, é? Eu chamo de Festival do Além. É o lugar ideal para mim. Aqui que eu preparo as lápides, os enterros. Ah, um momento, vovô. Devolva aquele dólar. Você não precisa. Você pensa que eu sou o dono? Tomara fosse. Não, é o banco. Ele é o dono. Eu só trabalho aqui, é tudo. Não há muito o que fazer na cidade. Muito mal. Como vão as coisas, devia trabalhar mais. Ah, eu entendo o que diz, mas se eu não trabalho, me inspiro. Faço belas esculturas. Os ricos devem ser respeitados, não é, Dusty? A começar pelos seus corpos. Eles não querem morrer nunca. Quando eu era moço, eu ganhei um prêmio de escultura em Boston, numa placa de ouro puro, mas não era ouro, era falso. Sabe que era mesmo? Bronze recoberto com fina camada de ouro. E de quem é esse esquife? Esse esquife é da senhora Jane, para o marido dela. Ele foi o prefeito de Gold Spring. Ela quer enterrá-lo em Tulsa. Ele veio de lá, é claro. É um enterro em grande estilo. Muitos caixões, só escolher. Contanto que não seja para mim. Sabe, desde que vi você pela primeira vez na entrada daquele canyon, fiquei com uma estranha impressão. Você se parece com as hienas e está sempre perto de cadáveres.
Acho que lhe arranjei um cliente. A história que contou no barbeiro não teve nenhuma graça. É a minha opinião. Ei, Dusty. Hã? Comece a trabalhar. Sim. Sim, será que ele quer um caixão de primeira? Seus propósitos eram outros minutos atrás. Não gosto assim. Vire-se. Cuidado! Você quer 50% do ouro? Você não se engana, não!
Você não vai sair vivo desta! Está muito bem, como naquele jogo, não é? Está bem, Lasky. Será 50%. Os cidadãos de Gold Springs sentem muito. Derramou algumas lágrimas pelo pobre prefeito, hein? O hábito sempre fez o monge. Ninguém saberá sobre o conteúdo do caixão, Omar. O que acha, Evelyn? Al, se tivesse que cuidar de todos os seus negócios sozinho, não teria nem tempo de comer. Boa tarde, sócios. Parece que não somos os únicos a saber. A história do ouro está ficando muito popular. O que está tentando dizer? O sujeito com o relógio musical, Sartana, ele sabe de tudo. Pensa que somos idiotas, Lasky. Se alguém sabe, é porque você fala demais. $5.000 pelo cadáver desse homem. 10.000 para ficar com a boca fechada. Então a chantagem prossegue. E o plano, Jeff? Não é melhor você e Al fazerem alguma coisa? Encontro você mais tarde, assim que ele dormir. Não hoje. O tempo está passando, Evelyn. E nem temos certeza sobre o que Lasky falou. Mais tarde resolvemos. Até amanhã, Omar. E vamos ter que aturar mais uma jogada do Lasky. Jane. Eu não pude aguentar. Eu queria ver você. Jeff. Foi uma coisa tola vir aqui. Ainda é a viúva do prefeito. Jeff. O que está acontecendo? Estou preocupado com... Alguém sabe do ouro. Alguém sabe de tudo. Sartana. Temos que ser rápidos. O corpo do seu marido deve ir para Tulsa imediatamente. Aquele ouro é nossa vida. Oh, my God.
Mas que coisa linda! Ah, que coisa maravilhosa! É realmente sem palavras. Tem razão. Acho que... Leve para o seu quarto, vai. Gostaria da minha companhia? É uma boa ideia. Excelente. Ah, meu quarto é melhor. Está certo. Ouvi falar a seu respeito. Você é tão misterioso. Entre. Que isso? É uma surpresa. Excelente para se amar. Aprendi com uma garota francesa. É uma corda que sai da janela e é presa numa cadeira, desse modo. Queria saber como funciona. Os homens dessa cidade não têm imaginação. Parece bem complicado. Como funciona? Ah, é uma armadilha. Muito bem, o que estamos esperando? A armadilha não me sai da cabeça. Não fique aí parado. Vamos, me dê uma mãozinha. Do contrário, não poderemos fazer aquela festinha. Vamos. Ah. Claro, eu vou dar uma ajuda. Diga, se incomodaria de fazer uma coisa para mim? Não, o que poderia ser? Não, não. É uma coisa bem séria. O jogo está ficando interessante. Não está? Há uma coisa que eu tenho que fazer aqui na cidade. E você poderia me ajudar muito. O que você quer? Só uma informação. Como são realmente Stowe e Allman? Você deve conhecê-los. Mora aqui há anos. São duas figuras esquisitas. E aquele Jeff Stowe é safado como uma velha raposa. Vive cercando a mulher do Roma. Mas quando me vê nua, fica se babando. Mas nunca tocou um só dedo em mim. Gosto dessa melodia. Faz lembrar alguma coisa? Hã? Eu sempre gostei de música. Tampico canta isso com uma voz de búfalo. E Lasky? Que tal é ele? É muito curioso, amigo. Pode pôr suas mãos na cabeça. Eu não sou uma garota. O jogo acabou. Pegue suas roupas e saia. É, você não é divertido. Sinto muito. Oh.
peixe estadual foi atacado! Não chegou a Greenhill! Foi roubado! O que houve com o coche, Peter? Desapareceu sem deixar pistas! O coche foi roubado! Não conseguiu chegar a Greenhill! Calma, Peter. Vamos com calma. Nunca correu tão depressa. Não pode andar assim, correndo como um coelho. Você ouviu o que eu disse? Oh, sim. Eu gostaria de saber com quem ficou o ouro. Todo o meu dinheiro estava lá no banco. Me deixa ir. Eu tenho que falar com o xerife. Perdi tudo. Perdi tudo. Temos que fazer alguma coisa. Que... Poxa, o senhor está revolucionando toda a cidade de Cold Spring. Nick disse que dá um cabeçalho e tanto na primeira página do jornal. Poxa, a jovem viúva do prefeito desapareceu entre o caminho de Arizona e Tulsa e preparava o funeral do marido. Talvez nada de grave. Meu pai trabalhou no caixão, sabia? E o outro cabeçalho? O ouro não chegou, apenas sumiu. Verdade, e o que você sabe sobre o ouro? É um pressentimento. Pressentimento? Eu desconfiei, mas depois tive absoluta certeza. Então, eu sabia que não ia andar por aí assim, à toa. Ah, senhor, com certeza. Você não será um simples atirador que se contrata. Ou, digamos, um contratado da companhia de seguros. Cheira mais a... A cadáveres, né? Você tem muita simpatia. Tem que estar agora um copo de... uísque. Eu fui apenas sociável. Estou entendendo você. Gosta de falar demais, né? Tom, é pra você. Uma vida inteira pra esquecer só por uma dose de uísque. A vida tirou muito de você, não é, Dusty? É difícil encontrar o caminho certo e ficar nele. Mas se for bom, será um desafio, Dusty. Um prêmio como esse é o alvo perfeito. Se fixar a sua ideia nele. Primeiro prêmio, né? Sim. Naquela noite que eu vi você, eu tive uma ideia. Você também é perfeito, teu de cabeça, vencendo um pouco, ele ganhou a própria vida. É longe o rancho de Tampico? São só 2 horas a cavalo. Por quê? El Moreno é um porco! Devia ser punido com a morte. Quantas vezes já disse que meu nome é Dom José Manuel Rodrigues Mendoza Montezuma de la Plata Pérez Rodrigues? Mas pode me chamar de Gerardo Tampico. Aqui, Michote. Onde estávamos, muchachos? El Moreno nos traiu a todos nós. Não é mais tenente. Vai morrer. Passa de Carlos, el tenente. Carlos Penido. Muy bien, muy bien. Compañeros, saudemos o tenente Carlos Penido. ¡Viva! Uma bala para Moreno.
Ramon! ¿Dónde está el oro? Tampico, oye. ¡Abre la lengua! ¡Excelentísimo general Tampico! Excelentísimo general Tampico, há dois meios violentos para se ganhar poder e riqueza. Bem, preferimos violência de origem diplomática. Posso lhe oferecer uma bala? Não confio em você, Olmo. Não estão envenenadas. General, deve assinar aqui. Que é isto? Veja, apólice de seguro. Queremos recebê-las. Dinheiro do seguro pelo ouro roubado. E o ouro roubado? Seu ouro, nosso ouro. E de todos os clientes e amigos que nem imaginam o que aconteceu ao ouro de Cold Spring. Que seja nosso, ótimo. Mas é interessante que confiemos um no outro. Seria melhor, não? Vá ao cemitério. No caixão do prefeito, pode verificar se quiser. Três partes iguais, general. E El Moreno? El Moreno? El Moreno morreu. Também seus homens, assassinados pelo mesmo homem, o do relógio, que nos mandou um caixote de pedras. Pedras. Pedras no lugar do ouro. Não somos tão tolos a ponto de colocar tanta fortuna nas mãos de seus homens ou do bando de Lasky. Tudo o que queremos é sua assinatura. Bueno. E os bandidos têm que desaparecer. Em primeiro lugar, Lasky. Matou Moreno por causa do ouro. Thank you.
muchachos! ¡Tenemos que pararlo! ¡Depresa! ¡Depresa! ¡Trago ele pra mim! ¡Vivo o morto! ¡Vamos, muchachos! ¡Vamos! ¡Aos caballos! Gringo, gringo. Uma vez na vida falou a verdade, gringo. Nuestro amigo está sin balas. Mostra essa cara, Sartana. Se mexa con las manos. Homem está morto. Vocês estão presos aqui. E eu sigo a pista do Stone atrás do ouro. Não irão longe. Para lá. Vamos. Thank you.
General! General! Água! Água! Eu já estava preocupado. Onde está o diabo do Stone? Ei, onde... Partiremos amanhã, Evelyn. Amanhã cedo. Amanhã estaremos bem longe daqui. Você e eu teremos a realização do nosso sonho e todo aquele ouro só para nós. Faz parte da música. Engraçado, mas parece que não apenas eu estou atrás do ouro do Coach. Não sei onde está, mas seu sócio Tampico vai procurá-lo esta noite. Acho que vou acreditar nisso. Talvez pense que sou um tolo. E você o que é? Não precisa acreditar em mim. No entanto, eu ainda quero $5.000 por essa informação. Claro. Parece que também faz chantagem, como Lasky. Senhora Alma.
Santana. Vá atrás dele, Jeff. Tem que verificar o ouro antes que também chegue. Não acredito chegue. Nele. E se for verdade? Está quase amanhecendo. Já chega. Tampico, acredite em mim. Era uma armadilha, pois Santana. Não, amigo. Não agora. É muito perigoso aqui. Precisamos de dinamite. É uma vergonha para Tampico. Ele não gosta de ser observado. Não é só Tampico que é observado. Nós também. Sempre na mesma máscara. Olho aberto. Isto? Tampico matou e levou o ouro. A mulher do prefeito não vai nos incomodar mais. Porque eu... Não se livrou dela antes de sabermos o que Stoll tramava. Isso não foi inteligente. Sim. Perdi minha cabeça, Evelyn. Infelizmente, perdemos o ouro para Tampico. Agora é só com ele, querida. Oh, não. Você não imaginou que eu... Eu só queria impedir Stoll e Tampico de enganar você e ficar com o seu ouro. Sim. Meu ouro. Muchachos. Vamos, abro isso. Depressa. Excelentíssimo senhor Dom José Manuel Francisco.
general. Cinquenta por cento. Eles nos fizeram de idiotas. Nos fizeram de idiotas! Quem nos fez idiota, Lasky? Bom demais para acreditar. Você é o mais esperto de todos. Fiz tudo por nós, Evelyn. Temos que sair da cidade com o coche o mais rápido possível. Al, você sabe que no fundo eu jamais subestimei você. Eu sabia que ia dar um bom golpe. E agora podemos realizar todos os nossos sonhos. Oh, eu me sinto feliz em estar com você. Al? Sim? Não é engraçado, amor? Não sei porquê, mas estou pensando no seu álbum de família. Posso ver você com aquele uniforme lindo que usava em West Point quando você era cadete. Era uma figura maravilhosa. Você era fascinante, Al. E ainda é. Por favor, não faça essa cara, querido. Eu não falo como sua esposa, mas como uma mulher que possui um homem de verdade. Eu não conhecia você então, mas para mim você continuou o mesmo. Você, Owen, e seus óculos. Eu quero que olhe para mim e saiba que eu sempre amarei você. Querida. Todo aquele ouro maravilhoso com que sonhamos. Mas como vamos cruzar a fronteira? Irá no caixão de Randall. O caixão do prefeito? Temos que passar pelo Arizona. E assim iremos para bem longe daqui. Iremos para St. Louis, Nova Orleans, São Francisco. Viajaremos, viajaremos, viajaremos. Sim, e para onde você quiser ir. Evelyn. Ugh.
Eu matei. Onde está o ouro? Ele me contou onde estava o ouro e eu matei em seguida. Temos que sair daqui, Lasky. Rápido, vamos pegar o ouro, venha. Lasky. Onde está? Eu planejei tudo. Seremos tão felizes. Onde está o ouro? Você e eu, Lasky. Será a vida que eu sempre sonhei. Onde? Eu mostro. Ali. Ali no coche, no caixão. Não, Lasky. Eu quero ter certeza. É perigoso. Logo vai amanhecer. Vamos embora, Lasky. Espera um instante. Esse lugar me apavora. Vamos embora, Lasky. Pesado, não? Temos que ir. O que está esperando? Por favor, eu estou com medo. Vamos embora, Lasky. Saia daqui! Ah! Meio a meio, hein? É tudo?
Exatamente como no cemitério, Lasky. Eu não era fantasma. E também não sou agora. Não pode fazer isso. Eu tenho que fazer. Eu não tenho mais balas. É mesmo? Vamos ver. Esvaziar. Fixas. Adeus, Lasky. Pera, o meu esquife. Vai levá-lo com você? Ei, tá me ouvindo? Vamos. Ainda não me disse quem é.
Eu sou uma lápide de primeira classe.